are spinning round in my head. My boss holds it down, 'cause I'm almost there. Now I see you through the window and I'm walking on air. But I won't let you know, and I know how it goes. It's supposed to feel incredible. It's too bad you had to leave. Please come back now, baby, where were we? Said you changed and a lot got the... Oi, flores, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Vou começar mais um vídeo por aqui, ó. Comecei arrumando a cama. Já levantei e falei, ah, vou gravar um vlog hoje, né? Então, aí eu vou gravar aqui lidando com a casa, né? Pra sair um pouco da roça, né? Daí eu vou limpar aqui a nossa casa. Precisando tirar as teias de aranha, que é isso que eu vou fazer hoje. Porque eu não tô me matando de fazer faxina, não, tudo de um dia, não, gente. Só quando dá uma animação, daí eu vou mesmo. Só se me der uma doida, daí eu vou e faço minha faxina, gente. A roupa de cama, gente, eu só coloquei aquele cobre-leito lá e não coloquei a fronha, porque ontem eu já tinha trocado as fronhas, né? Daí eu coloquei aqui o conjuntinho daquele que tava embaixo, que é tipo um lençol. Aí eu só joguei o cobre-leito lá e foi isso, gente, tá? Daí eu não queria trocar, né, só pra colocar ali. Aí é isso, tá, gente? Que não tem nenhum dia, porque eu troco roupa de cama duas vezes na semana, né? Daí é isso, gente, eu vou tirar essas teias de aranha aqui, porque olha, meu Deus do céu, como brota essas coisas, gente, é incrível. Mas quando tira também dá um alívio, sabe? Eu vou ver se tiro daqui de cima, do armário, em volta aqui da cozinha. E se der, eu vou fazer aqui também aqui na sala, tá? Daí depois eu vá e daí só dá aquele tirar o pó, né? Porque primeiro tem que tirar essas teias de aranha, porque junta demais, gente, é incrível. Não sei se é caso de material, né? Material que a gente fala aqui no Paraná. Mas é alvenaria, né? Não sei se também dá igual dá aqui. Gente, é incrível. Mas eu acho que caixa de madeira dá muito mais do que caixa de material, gente. Meu pai amado. Ali fora mesmo, meu Deus. Tem que tirar também. O problema é a nuca, né, gente? Que tem que ser com a vassoura. Ali, algumas pessoas me indicaram aspirador de pó. Se vocês puderem me falar qual que é o melhor, porque eu tava pesquisando. Tem aquele que é um bem grandão, né? Que é aquele grande. E eu acho que tem aquele manual, né? Eu pesquisei de duas marcas, Electrolux e Mundial. Daí eu não sei qual das duas são boas, qual das duas são a melhor, né? Daí vocês me falam. Porque esse que é o que se eu fosse pegar, talvez esse manualzinho assim, que vai pra lá, pra cá, sabe? Pequenininho. Que é compridinho, assim, parece um cabinho, né? Tem o cabinho e tem um negócio embaixo. E depois eu acho que dá pra remover e colocar um que você faz assim, né? Aí agora vocês me indicam qual. Porque pra mim, recompensaria mais por causa das teias de aranha e o chão. Que dá muito pó. Sítio dá muito pó, gente. Por conta da... que tem muita terra, né? E às vezes vem poeira também de outros... quando dá aqueles ventania. Quando dá aquela ventania, você faz tudo, gente. Porque... não dá pra ficar tudo aberto. Mas é isso, gente. Já falei 3 minutos. Vou aqui cuidar da minha casa agora. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. Everything.
just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. Gente, passei óleo de peroba, ó. Dá um brilho. Eu só não passei aqui, que eu esqueci. Mas já vou passar um paninho na hora que eu colocar as coisinhas aqui. Aí, sempre que eu apareço com algum produtinho aqui, vocês perguntam sempre o que, que é isso aqui. Gente, isso aqui é detergente. Lustra móveis. Álcool. E eu completo com água. Esse azulzinho aqui, que fica azulzinho... É que eu tinha um restante de um desengordurante ali, eu acrescentei, por causa que limpa ali. Mas é o básico que eu uso, tá, gente? É óleo de... É, isso aqui, que eu já mostrei aqui no canal, fazendo, que é sempre que aparece aqui, vocês perguntam. É que nem todo mundo assiste todos os vídeos. Daí coloca num borrifador e vai coisando assim, porque se você pegar e colocar em algum vidrinho ou algo do tipo, fica muito úmido, né? E esses móveis de madeira é muito perigoso, né? Passar e às vezes acumular água e estragar, né? Ficar inchado. Então é isso, gente. Daí eu uso um paninho e é o que eu uso do dia a dia. Pra tirar as sujeiras, tá? Daí eu vou tirar aqui, gente, porque as teias de aranha é muito pó, né? Tira muito... Nossa, sujeira, muita sujeira. Aí eu já tô passando pano aqui. Eu só não vou lavar isso aqui, gente, porque ele é de lata. Eu tenho medo de enferrujar. Tá? Eu só passo pano. E passo ali dentro também. Aí eu tô passando pano aqui em cima do negócio que eu limpei. Olha a cabeça. Esse negócio aqui, gente, ele dá um brilho. Às vezes você não dá nada por ele, mas ele dá um brilho nos móveis, em tudo. Pra tirar pó é uma beleza. Ah, e essas caixinhas de ovo aqui, que eu já vou tirar o ovo daqui e colocar em alguma coisa. Eu tive que comprar ovo, gente, porque daí vocês vão olhar ovo branco, né? Que normalmente vocês compram. Eu tive que comprar ovo, sabe por quê? Por conta que agora é temporada das galinhas não botar, né? Que tem uma época que elas param de botar, gente. Mesmo você dando milho, essas coisas assim. Tem a temporada que elas param de botar. E eu não gosto de ficar sem ovo pra fazer receita, pra comer ovo de manhã. Então, não gosto. Daí eu preferi comprar, né? Daí eu comprei duas caixinhas pra ter aqui, né? Ó. Daí eu comprei duas pra deixar guardadinha aqui. Daí, né? Às vezes tem que comprar mesmo morando no sítio, gente. Porque é como eu falo pra vocês. Tudo produz, mas tudo tem uma época pra produzir, né? Toda a vida você vai ter fartura, né? Então tem que, às vezes, comprar fruta mesmo, tem que comprar. E às vezes aparece a gente assim, fala assim, ah, por que que você compra banana? Gente, a banana também tem época pra dar também, né?
Então, nem sempre tá dando. Por exemplo, agora é temporada, né? E dependendo, às vezes perde, né? A plantação, às vezes não brota. Ixi, tem várias coisas por trás, né? Então, é isso aí, gente. Vou tirar os pós das coisinhas. Aí mostra ao contrário, gente, porque eu tô com a câmera frontal, tá? E aí, cuidar das coisinhas aqui, deixar tudo organizado. E vou mostrando aí pra vocês, tá? Que vai rolando. E se me der uma doida ainda de tarde, eu ainda vou tirar o matinho da horta, que eu já tinha tirado uma parte. Que a horta, que ela não é grandinha, né? Dá trabalho. Aí, vou ver se tiro lá da parte do alho. Nosso alho já brotou já, gente. Depois eu mostro lá pra vocês. Stealing dances, keep cutting in like you own me, then suddenly throw me away. You say we never had a chance, but you keep throwing me these glances, looking like you want me right now, but just like lightning. Gente, como tô gravando meu dia pra vocês, tô fazendo meu almoço, tá? O Daniel tá lá limpando a horta, a parte do alho, né? Aí eu vim fazer o almoço aqui, parei, né? Que eu tenho que limpar essa pia que falta. E eu vou limpar o vidro também, ó, da janela. E daí só passar um pano no chão. Mas, gente, eu prefiro fazer a comida primeiro, pra depois limpar, porque depois daí não adianta, ó. Fiz uma abobrinha refogada aqui e uma carne, ó, muito boa de, ai, muito boa, feita com, meio cozidinha, sabe? Daí aqui, gente, eu vou fazer um macarrão, ó, aqui tem cebola, eu acabei de colocar ali manjericão, peguei lá na horta. E coloquei um tomate. Eu vou deixar derreter esse tomate aqui. E já vou pôr um sal aqui também pra pegar o sabor, né? Ó. Coloco o extrato de tomate pra ficar mais vermelhinho. Aproveitar que eu tô ali com o extrato de tomate. Vou colocar um temperinho aqui também, o restante do... Da páprica doce, eu já aproveito e coloco. É como tô gravando meu dia aqui pra vocês. Que faxina, gente. Olha, eu não faço minha casa faxina o dia inteiro, não. Porque cansa muito, né?
E às vezes a gente tem outros afazeres também. Agora que tá chovendo, a horta e as plantas não precisa molhar, né? Mas tem os bichinhos para cuidar, daí chega tarde a gente tá moído, né? Ó, gente, coloquei o molho de tomate. Gente, se tiver a oportunidade de colocar manjericão, o pezinho, gente, você tendo ele cresce bem, até num vasinho, viu? Ele dá um sabor muito especial para os molhos, sabe? Para carne também, adoro colocar em carne de frango. Agora que o meu brotou, né? Como dele de lugar, ficou muito bom. Eu vou dar uma engrossadinha nesse molho aqui, aí eu já acrescento o macarrão. E aí, meu amor, fazendo comida? Estou fazendo comida. Ó, gente. É só mexer e colocar uma salsinha e cebolinha e tá finalizado. Aí eu já mostro meu prato pra vocês. Que eu vou esquentar arroz e feijão, porque já tem ali, tá? Só esquentar. Gente, chegou a hora da comida. Meu macarrão ficou assim, ó. Ai, gente, o meu feijão tá só o ralinho só. Tem que escolher feijão, né? Que a gente faz quando já acaba tudo, né? Ó, daí a abobrinha, o arroz e a carne. E esse é nosso almoço, que eu tô morrendo de fome, gente, pra terminar nosso serviço, tá bom? For so long, I've been trying to get you out of my. Tirando as teias de aranha caiu aqui. Eu vou tirar e vou limpar aqui. Aqui não tem como jogar água, né? Então eu vou fazer uma misturinha aqui, ó. Um detergente e vinagre. Que eu percebi que dá um brilho muito bom. E eu vou à base do olho, gente. Eu faço uma misturinha, pego uma esponja. E limpo ali, tá? Mas uma esponjinha velha, tá, gente? Não é esponjinha usar. É velha mesmo, a gente não usa, né? Ó, coloco esse tanto de água, já tá bom. E vou limpar aqui os vidros, ó, que tá bem sujinho. Muito sujo. Thank you.
and meat and vodka cola light. Gente, já limpei ali, caprichei bem na cozinha e o banheiro. A sala eu tirei as teias de aranha, mas eu quero pegar a sala e a varanda e o quartinho, né? E dar aquela faxina boa. Eu usei, gente, esse desinfetante que eu comprei na compra do mês. Esse aqui é bem cheiroso, ele tem um cheiro meio adocicado e leve, sabe? Bem gostoso. Esse aqui é da Uca, momento energizante. Ó, bem rosado. Vou esfregar meus paninhos de limpeza e já vou estender aqui já pra manter limpo. Aí eu plantei esses dias atrás, ó, aqui nessa xicrinha aqui quebrou, ó, de comprar um tempo, ó. Ela quebrou tudo assim, sabe? Não tinha nem como consertar. Eu coloquei essa plantinha que ela fica em pé, ó. Então, eu coloquei aqui. Ó, terminar de esfregar esses paninhos aqui. Por enquanto, gente, é isso que eu comecei minha faxina muito tarde. 8 horas. E eu demoro pra fazer as coisas, porque... Eu sou meio lenta pra fazer, né? Mas... Também nem atrasa pra fazer o almoço, né? Então, quando eu tô sozinha aqui, eu só como alguma coisinha ali. É, só como alguma coisinha ali no almoço, né? Mas quando o Daniel tá aqui, daí tem que fazer comida. Mas tá bom, já finalizei ali. Deixa eu ver que horas são. Agora que são 3 horas. Eu acho que eu vou arrumar meu guarda-roupa. Aproveitar. E vou dobrar umas roupas ali. Dá uma organizada, porque eu agora com a máquina, eu lavo, seco e já estendo. Ó, flores, ficou assim, ó. Bem limpinha a parede. Dá uma paz, casa limpa, né? Ó. Só não lavei lá fora, como eu falei pra vocês. Vou aproveitar já e jogo água em tudo ali fora amanhã. E lavo os vidros também. Ó, daí limpei a pia. Aquele produtinho que eu joguei, gente, que ele é brilho alumínio, tá? Que eu vi uma moça no... Eu vi uma moça usando no Instagram, né? É, ele ajuda bastante, gente, mas não fica tão perfeito assim, né? Só se o inox for bem novinho. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Nossa, encheu de pó aqui agora. Ó, é que o meu já tá acabadinho já tem 2 anos já. Então, ele acabou saindo o brilho, né? Infelizmente. Mas de longe, assim, ó, brilha, né? De perto, vocês estão vendo como que tá, né? É, limpei o fogão também ali. É, como falei pra vocês, tirei a teia de aranha ali. Principalmente ali que tava, ó, bastante. É, passei o lustramóveis no armário. Na mesa também, ó. Coloquei os ovos aqui. E essas uvas aqui, gente, é pro tio do Daniel ali, tá? Daí, esse aqui eu já tenho ele guardado na geladeira. Que eu tenho que até... Pra não estragar tanto, assim, eu até fazer uma receita com ele, eu acho. Né? Que dá pra fazer bastante coisa, né, com uva. Aí aqui,
Limpei também ali em cima, aqui, mas ficou bem ali no cantinho, ó. Eita. É, essa planta aqui, gente, é peperômia, tá, ó. Essa planta aqui é a peperômia. Muito comum de se encontrar, até em supermercado encontra, gente. Limpei a geladeira aqui, tirou os pó dela também. O banheiro eu lavei. Eu mostrei jogando um bom ar aí, né, gente? Ó, aí lavei o banheiro. O quarto eu passei um pano, não mostrei pra vocês, ó. Tá bem limpinho. É, tirei pó aqui. E a cama tá assim, gente. Talvez não fiz cama posta, né? Se eu for lidar, gente, daí é rapidão, né? Tem que ir rapidão, porque senão dá uma preguiça limpar a cozinha, gente do céu. O tempo tá assim, ó. Meio azul, com nuvens. Mostrei ali um pedacinho pra vocês ali na entrada, né? As vaquinhas estão ali pastando. O pocotó também. Agora o pasto tá verdinho, gente. Cresceu um pouco o pasto, viu? Mas igual aquela tonalidade que tava, ó, coisa mais linda. Tá lindo. É, aí, aqui eu acho que eu mostrei pra vocês, não, né? Ó, limpei aqui. A sala, eu tirei um pó só. E tirei umas teias de aranha também. Mas, como eu falei pra vocês, faxina em si eu tô fazendo aos poucos. Pego uma coisa de cada vez. Ó, a visão daqui, gente. Fica assim. É, daí eu tenho que tirar um tempinho pra limpar o sofá, né? É, limpar aqui dentro, organizar. Então, fazer tudo de uma vez, igual eu fazia antigamente, não, gente, porque o negócio é puxar até uma varrida ali naquela parte ali também. E o chão ficou assim, gente. Eu tô jogando água aqui por causa desse negocinho aqui da pia. Que eu tenho medo de estragar, né? Depois que eu não tô jogando água. Por enquanto é isso, gente. Eu vou tomar meu café, que já bateu a fome também, tá? Fazer alguma coisinha pra comer ali. Gente, olha que lindo o pôr do sol. O sol tá indo embora. Nossa, ele tá indo super rápido, gente. Olha isso. Ô, louco, já sumiu. Instantes, segundos, olha. Uau. Interessante, gente. As morés tá aberto ali, ó. Eu tô tirando esse sombrite aqui da horta. Que tá muito feio. Então eu vou tirar. Até o Daniel ter um tempo pra me ajudar e esticar bem certinho. Mas agora tá entrando as temperaturas mais baixas, né? Tem tanta precisão, né? Que é bom mesmo sombrite, né? Por causa disso que a gente colocou. Mas, gente, o Thor tá com uma mania, gente, olha. Onde rasga a tela e entrar aqui dentro da horta. Não sei o que ele quer fazer aqui dentro. Ó, ele tá começando a rasgar lá. Já rasgou aqui. Ó. Aonde tem um espacinho pra ele entrar, ele tá rasgando, ó. Aqui já, ó. Só pra vocês verem. Não sei o que ele quer ficar enfiado aqui na horta. Não sei se ele quer passear, sei lá. Daí a gente vai colocar outro negocinho aqui, ó. Que ele já tá rasgando ali. Que aqui foi feito improvisado, né? Mas pra fazer horta precisa de ajuda, gente. Que foi eu e a mãe, lembra? Que eu mostrei fazendo. Então. Daí tá rasgando lá, ó. Eita, cachorro novinho é assim mesmo. Eu vou tirar aqui esse negócio. Sorte que deu tempo de mostrar o sol indo embora. Final de tarde, agora a tarde tava ali. Conversando com algumas pessoas no Instagram. Né, dona Pipoca? Me chegou, veio correndo, meu Deus. Que pelo brilhoso. Gente, o céu tá lindo, nossa. Ó. Virar aqui pra vocês verem. Ó, como que tá ali no final de tarde, né? Mostrei ali o sol indo embora. Já tá escurecendo já. Que agora é a época que escurece mais cedo. Eu falo siriquá, porque o Daniel falou pra mim que se chama siriquá, mas vocês falam outro nome. Eu esqueci o nome que vocês falam aí nos comentários, gente. Agora eles estão fazendo ninho novamente. Minha gente, eles fazem ninho sempre no mesmo lugar.
Aí você vê o bichinho nascer. É engraçadinho até ele aprender a ir embora também. Desce assim no pasto e vai voar assim, ó. Muito legal. Eu acho que já é o terceiro já que eu vejo. Olha o tamanho que eles são, bem grandão. Eu acho muito bonito. Que lindos. Eu já mostrei várias vezes aqui pra vocês. Eu vou tentar aproximar pra vocês verem ali, ó. Ó. Ele tem um bicão. Esse eu acho que é o macho e esse aqui que é a fêmea. Vim buscar um negócio ali que o Thor trouxe, gente. O Thor, olha, gente. O bichinho, viu? É, quando... É... Ele tá carregando tudo, gente. Meu pantufo quase detonou ela inteira, quase. Ontem eu vi ali. A hora que eu vi, tava lá em cima. Não dá pra deixar... Chinelo ele nunca pegou, porque a pipoca, ela... Destruiu umas duas vezes chinelo meu, quando ela era mais pequena. Mas esse ano a pipoca já vai ficar adulta já. Esse ano não. A pipoca já vai pra 5 anos já. A Thor ele é bebezão ainda. Quando é bebezão, acho que é normal. Vocês perguntam a raça dele, gente. O Thor... O que a moça me falou, gente, é Shih Tzu com vira-lata. A mãe dele é vira-lata e o pai é Shih Tzu. Eu acho que é por isso que as orelhonas dele é grandona assim. Mas pode ver que ele tem um pouquinho de barbinha assim embaixo. Mas ele é muito charmoso. Aqueles olhos dele assim, que parece que passou um lápis de olho. Mas, gente, eu já vou encerrar por aqui, porque eu acho que esse vlog já tá enorme. Amanhã já tô de plano de começar outro pra vocês. Aí vou vendo o que vai rolando durante o dia. Hoje tava marcando chuva, mas eu acho que não vai chover mais não, porque o céu tá ficando limpo. Mas ontem deu uma chuva muito boa aqui. Nossa, que delícia, gente. É, a terra tá bem úmida. Aí agora eu vou ali, né, mexer com as minhas coisas. Chegou ele ali. E vou tomar meu banho também, né. E é isso, gente. Aí amanhã, outro dia, a gente grava de novo, né? Que eu sei que vocês gostam. Vocês falam assim, grava todo dia. Mas nem sempre que a gente tem muitos conteúdos, né, gente? Às vezes fica muito repetitivo. Porque minha vida é essa no sítio, gente. A gente não sai porque... É... O sítio tem que ter alguém cuidando, né? A bicho, essas coisas assim. E tem as plantas aqui também, né? Às vezes pode chegar alguém querendo... É, comprar, o Daniel às vezes precisa trabalhar pra fora também, né, que às vezes vocês perguntam, né, eu também às vezes pega serviço por dia, né, e tem a horta pra molhar, cuidar, e é difícil, né, daí deixar alguém cuidando, sabe, e a gente fica mais aqui também, mas é isso, tá, gente, amanhã eu gravo mais coisas pra vocês, beijo, fiquem com Deus, e até o próximo vídeo, gente. Se quiser me seguir lá no Instagram também, me segue lá. Logo compartilho um pouco do meu dia a dia também. Beijos!